Meu nome é Moacir Cosme da Silva, conhecido artisticamente como Moacir do Repente. Eu sou nascido numa cidade chamada Brejinho, Agreste do Rio Grande do Norte, em 1965. Minha infância foi uma infância muito pobre. Trabalhava na roça junto com meus pais, todos os dias. Estudava à noite. Muita batalha, muita dificuldade. Ainda consegui concluir o terceiro ano do segundo grau, mas não foi uma coisa muito fácil. E eu sempre pensava que eu devia procurar uma coisa melhor para mim seguir, porque eu sentia que aquilo não era a realidade que Deus tinha para mim. Era trabalhar na agricultura, trabalhar cortando cana, como eu fiz. E eu comecei a perceber que eu tinha um dom diferente. Lá onde eu morava, tinha sempre cantadores de viola. E eu, criança, sempre meus pais me levavam para lá e eu ficava observando aqueles caras fazendo repente, fazendo aqueles versos bonitos, e despertou uma coisa em mim. Eu falei, rapaz, eu acho que eu tenho esse dom de fazer essa coisa. E comecei a fazer brincando em casa, uns 8 anos de idade já. Começava brincando, chegava na rede, pegava um pauzinho, botava na mão aqui e começava fazendo que a gente estava tocando viola. E fazia algum repente, algumas coisas acertavam, outras erravam. E os amigos foram vendo e falaram, rapaz, você tem um dom, cara. Você devia seguir nessa profissão. Um amigo meu, um dia me botou numa fogueira que eu pensei que eu não ia sair. Tinha 2 cantadores de viola tocando na casa dele. Ele falou, hoje eu vou chamar você para cantar com esses caras. Eu tinha simplesmente de 11 para 12 anos de idade. Aí eu falei, rapaz, eu não tenho condição não, pai. Eu faço isso de brincadeira. O cara falou, não, você faz. Não é que mais ou menos lá para as tantas das horas, os caras me chamou lá no palco e me apresentou, isso aqui é um menino que faz repente. E um dos violeiros falou assim, então pega a viola e vai cantar com o outro aqui. Eu não sabia nem tocar viola, botei a viola no peito, mas o repente saía. O cara ficou ponteando e eu consegui fazer repente. Nesse tempo do interior, os caras colocavam 2 pratos para colocar dinheiro para os violeiros que cantavam mais. E eu com 12 anos de idade, eu ganhei 1 prato de dinheiro cheio. Não sei se porque, por causa do meu tamanho, que o pessoal simpatizaram comigo, eu sei que eu ganhei mais dinheiro do que outro violeiro. Aí eu falei, é aqui que eu vou. Vou deixar de trabalhar a enxada e vou seguir a vida de repentista. Eu chorei demais, sofri demais por te perder. Saudade no meu peito bate, eu lembro de você. Eu chorei demais, sofri demais por te perder. Saudade no meu peito bate, eu lembro de você. A nossa casa, nossa vida, nosso ninho, nosso mundo de carinho, tudo se modificou. A nossa história hoje é muito diferente daquela de antigamente, quando a gente começou. Você dizia que me amava e me adorava, que nunca me deixava e era seu meu coração. Mas com o tempo você foi modificando, foi embora me deixando nessa triste solidão. Mas com o tempo você foi modificando, foi embora me deixando nessa triste solidão. Mas se você quiser voltar, eu te aceito, meu amor. Não dá mais pra suportar nessa vida tanta dor. Mas se você quiser voltar, eu te aceito, meu amor. Não dá mais pra suportar nessa vida tanta dor. Eu chorei demais, sofri demais por te perder. Saudade no meu peito bate, eu lembro de você. Eu chorei demais, sofri demais por te perder. Saudade no meu peito bate, eu lembro de você. É, aqui é Moacir do Repente e Moacir do Nascimento, composições nossas, da nossa autoria, fazendo para todos vocês que gostam do nosso forró pé de serra e da nossa cultura. Aí continuei participando das cantorias com os violeiros. Quando tinha uma cantoria no canto, os caras me chamavam para participar, me davam uma contribuição. E fiz muita vaquejada também. Conheci um amigo meu que faleceu, Fernando Antônio Tagino, que me levava para as vaquejadas. Só que aí foi começou um problema grande na minha vida, porque meu pai não queria que eu trabalhasse com música, que eu cantasse, que falava que isso era coisa para vagabundo, que a gente tinha que trabalhar ou negociar ou fazer qualquer coisa, mas
música, esse negócio de cantar, não era para a gente de vergonha. Mas esse meu amigo era muito amigo dele também e falava, não, rapaz, seu filho tem talento, tem futuro. E começou a me levar para a vaquejada e eu comecei a ganhar dinheiro na vaquejada. Chegar naqueles caminhões de vaquejada, aqueles vaqueiros, sentavam tudo dentro ali. E eu começava a fazer repente, mexendo com um e com outro. Os caras passavam um chapéu, vinha um chapéu cheio. Quando eu chegava em casa, eu tinha dinheiro que eu trabalhava a semana todinha e não conseguia ganhar. Falei, aí que vai. Mas nem tudo foi flores. Como eu falei, eu consegui terminar meus segundo grau, né? Terceiro ano. E fiz um concurso de magistério no interior. E para você ser professor no interior, você conseguir um curso de magistério, você era professor. E eu com 19 anos, eu fui, passei. E foi meu primeiro emprego de carteira assinada. Foi como professor de geografia. Eu ensinei de 18 até 19 anos. Num colégio que tinha lá. E à noite eu trabalhava na UFM da Prefeitura de Brejinho. Onde eu passei também 2 anos. Com 19 para 20 anos, eu conheci um rapaz aqui de Natal. Que foi correndo uma vaquejada em Brejinho, me viu cantando e falou, rapaz, eu tenho um canto para você ganhar dinheiro. Me lembro ainda até o dia, até o ano, 1986, o mês foi meio de dezembro. Ele me chamou para trabalhar em Genipabu, num restaurante que tinha lá chamado o Bar do Pedro. Recebia turista do mundo inteiro. E eu vim, sem conhecer ninguém, vim para Natal com 19 para 20 anos e comecei a fazer repente lá em Genipabu, onde conheci muitos artistas, muitos atores. Fiz parceria, aqui eu conheci um grande repentista, um dos mais famosos do Brasil, chamado Manuel do Coco. E nós fizemos uma parceria e trabalhamos muito tempo lá em Genipabu, recebendo turistas do mundo inteiro. As coisas foram ficando difíceis por lá, os turistas foram mudando de lugar. E até que um dia, através de Manuel do Coco mesmo, fui contratado para fazer os Astrais, a maior casa de show do Rio Grande do Norte. O ano que eu fui para os Astrais foi 1994, lembro ainda. Entrei nos Astrais, aí nós fazíamos parceria com o Manuel do Coco. Os Astrais tinham 2 bandas, 2 repentistas, vendia show para fora. Quando uma banda saía com o repentista, o outro ficava na casa. E assim fizemos durante mais ou menos uns 10, 12 anos. Nesse mesmo período, em 94, 95, por aí, eu conheci o pessoal do Forró com Turista, Centro de Turismo de Natal. Me contratou também para fazer lá e eu, até hoje, continuo fazendo Forró com Turista. E de lá para cá, já viajei um bocado, já participei de vários congressos, já praticamente eu conheço quase todos os estados brasileiros, levando a nossa cultura, nossa arte, nosso repente. Já gravei 3 CDs, 2 com músicas da minha autoria. Lembrando que eu também, além de ser repentista, sou compositor. Tenho mais ou menos umas 110, 120 músicas, mais ou menos umas 70 gravadas e outras que não foram gravadas. E por aí é a minha trajetória, viajando, fazendo show, participando de congressos e levando o nome do nosso Rio Grande do Norte por esse Brasil afora. Sanfoneiro, velho macho, puxa o fole pra valer. Capricho nos 8 baixos, mostra o que sabe fazer. Vem gente de todo lado para cair na folia. O forró tá animado e vai até amanhecer o dia. Eita que festa gostosa, como é grande a animação. Tem muita mulher cheirosa dando corda no salão. A moçada balançando, nunca vi coisa melhor. Mulher bonita, molhadinha de suor. Sanfoneira, rocha o nó. Sanfoneira, rocha o nó. Que a moçada está pedindo, está querendo é mais forró. Sanfoneira, rocha o nó. Sanfoneira, rocha o nó. Me conta, mulher bonita, molhadinha de suor. Sanfoneira, rocha o nó. Sanfoneira, rocha o nó. Que a moçada está pedindo, está querendo é mais forró. We'll
Voltando atrás, quando eu falei de Genipabu, Genipabu para mim, além de ter trabalhado muito tempo, foi lá que eu comecei a virar profissional de verdade, recebendo turistas do mundo inteiro, recebendo os atores, artistas, conheci muita gente e conheci uma pessoa muito importante, que é minha esposa hoje, Elisângela Oliveira do Nascimento. Ela trabalhava em uma barraca na praia e eu cantava no restaurante, aí nós fomos se conhecendo, trocando ideia, o tempo foi passando e chegamos a casar. Depois de um ano de casado, aí veio a minha primeira filha, a minha pequena Mayara Nascimento. Depois de mais 3 anos em seguida, veio o meu segundo filho, Moax Nascimento, que hoje é um grande sanfoneiro, um grande músico, é quem toca comigo por esse Brasil afora. E com o passar do tempo, Mayara também descobriu o dom de cantar e a gente montamos um trabalho que se chama Forró de Pai para Filho. Aí hoje eu concilio os dois trabalhos, Moacir do Repente, solo, eu faço repente em feira de exposições, em casa de show, como Forró com Turista, como Barraca do Caranguejo, Rede de Hotéis do Rio Grande do Norte, Congresso, e tocamos também com o Forró de Pai para Filho, onde a gente tem um projeto todo final de semana, todo sábado e domingo, nós fazemos o pôr do sol do Rio Potengi através do Marina Badauê. Eu chorei demais, sofri demais por te perder. Saudade no meu peito bate, eu lembro de você. Eu chorei demais, sofri demais por te perder. Saudade no meu peito bate, eu lembro de você. A nossa casa, nossa vida, nosso ninho, nosso mundo de carinho, tudo se modificou. A nossa história hoje é muito diferente daquela de antigamente, quando a gente começou. Você dizia que me amava e me adorava, que nunca me deixava e era seu meu coração. Mas com o tempo você foi modificando, foi embora me deixando nessa triste solidão. Mas com o tempo você foi modificando, foi embora me deixando nessa triste solidão. Mas se você quiser voltar, eu te aceito, meu amor. Não dá mais pra suportar nessa vida tanta dor. Mas se você quiser voltar, eu te aceito, meu amor. Não dá mais pra suportar nessa vida tanta dor. Eu chorei demais, sofri demais por te perder. Saudade no meu peito bate, eu lembro de você. Eu chorei demais, sofri demais por te perder. Saudade no meu peito bate, eu lembro de você. É, aqui é Moacir do Repente e Moax Nascimento, composições nossas, da nossa autoria, fazendo para todos vocês que gostam do nosso forró pé de serra e da nossa cultura. Eu quero apresentar para vocês aqui meu filho Moax Nascimento, esse jovem que toca uma sanfona maravilhosa e graças a Deus eu fui privilegiado. Deus me deu esse presente desse grande sanfoneiro. Então, pessoal, vou falar aqui um pouco sobre o nosso projeto Forró de Pai para Filho. Começando por Moax Nascimento, esse meu filho, esse jovem sanfoneiro, que começou a tocar sanfona muito cedo, nas festas, viu o pessoal tocando e ele chegava em casa e começou a aperfeiçoar o instrumento. E hoje está tocando maravilhosamente bem. Falar também da minha pequena Mayara, que depois que Moax começou a tocar, ela se interessou pela música, aí foi onde nós montamos o Forró de Pai para Filho, onde ela canta comigo e ele toca. Então isso é um pouco da nossa história, Moacir do Repente e Forró de Pai para Filho, um projeto cultural do Rio Grande do Norte. Olá pessoal, sou Moax Nascimento, natural aqui de Natal. Eu comecei na música acompanhando meus pais no show desde pequeno, assim que eu nasci, e sempre vi o pessoal tocar, o sanfoneiro tocar, e sempre ficava ali, batucando ali por perto, nos banquinhos. Até que um dia eu comecei a aprender triângulo, desde pequenininho, acho que com 3 anos de idade eu já tocava triângulo. E sempre nas festas de casa eu estava lá tocando, fazendo barulho. E daí fui pro zabumba, fui pro violão, foi meu primeiro instrumento foi o violão. Que era mais em conta, a gente conseguia comprar, aí eu comecei a estudar, peguei harmonia e tal. Aí eu fui pra sanfona, que era o meu grande sonho.
E com 11 anos de idade, eu pedi meu pai para comprar uma sanfona. E a gente foi se apertando, tirando dinheiro dali, e conseguiu comprar o acordeon. E eu comecei a estudar com Dedé do acordeon aqui de Natal. Ele tive aula de música com ele. Depois, aos 14, tive aula com o Zé Hilton do acordeon também. Foi meus dois mestres do acordeon, assim, que eu aprendi muita coisa e evoluí muito. E com 17 anos, a gente conseguiu juntar um dinheiro e comprar esse instrumento que eu tenho hoje, que é um instrumento mais profissional, porque minha sanfona era mais simples, e eu consegui comprar para ter um trabalho mais profissional. E aí, voltando para minha irmã, que é Mayara Nascimento, aos 13 anos, quando eu tinha uns 13 anos, tocando pela casa, e ela sempre ficava cantando no chuveiro e tal, amador mesmo, sabe? E ela foi começar a ter curiosidade como é que era, passava a música comigo e tal, até que um dia a gente já tinha um repertório pronto. E a gente começou a acompanhar pai nos shows também, e foi aí que nasceu o forró de pai para filho. Nessa trajetória que a gente vem caminhando, nós artistas, eu falo nós de maneira geral, passamos por um momento difícil, que foi essa pandemia, onde atingiu todos os artistas do Brasil, principalmente do Rio Grande do Norte. E eu fui um deles. Graças a Deus, eu conheci um projeto maravilhoso chamado São João na Rede, criado pelo Fórum do Forró de Raiz, através da Fundação Zé Augusto, Governo do Estado, no ano de 2021, quando eu fui convidado a participar, levar o nosso trabalho, o nosso projeto, Moacir do Repente Forró de Pai para Filho, e levar nossas músicas para o mundo inteiro, num projeto virtual, através da internet. E, além disso, pudemos também ser remunerado, porque no momento nós estávamos precisando, não só eu, como todos os artistas do Rio Grande do Norte, e agradecer ao pessoal que tiver essa iniciativa de levar o nosso trabalho, a nossa cultura, através da internet, por esse mundo afora. Nesse meu período de profissão, eu já viajei praticamente todos os estados brasileiros, levando o nome da cultura do Rio Grande do Norte, participando de congressos, de eventos, de turismo. Eu tenho muitas lembranças boas dos estados que eu passei. Mas um dos estados que eu gostei muito e fui muito bem recebido, não só por quem me contratou, mas pelo público, é até um estado que eu sempre falo para minha família, se eu tiver que mudar um dia do Rio Grande do Norte, será para lá. Se chama o estado do Maranhão. Por que o estado do Maranhão? Foi o estado que eu passei mais tempo. Eu fui lá contratado pela Rede de Ótica Diniz para fazer o comercial da ótica e passei quase 30 dias lá fazendo o evento através da Rede de Ótica Diniz. Fui recebido não só bem pelo pessoal que me contratou, como pelo público de lá. Fiz muitas amizades, ainda hoje eu tenho contato com gente de lá. E se Deus quiser, um dia, quem sabe, eu posso até voltar lá. Então esse é um pouco da nossa trajetória, Moacir do Repente, o cara que leva a cultura do Rio Grande do Norte por esse Brasil afora. Para quem não me conhece, eu sou Moacir do Repente, eu tiro o verso na mente para homenagear. Por esse mundão afora a gente vai viajar, aqui eu quero mostrar a nossa literatura, nosso forró pé de serra, também a nossa cultura. Isso é a verdade pura que eu vou homenageando, meu repente improvisando pra dar conta do recado. Eu sou poeta afamado, sei o traçar meu caminho, eu nasci lá em Brejinho, terra de farinha boa, terra de ótimas pessoas. Por isso eu quero saudar, sou da terra potiguar, meu talento é muito forte, sou Moacir do Repente do Rio Grande do Norte. Eu vou seguindo o meu transporte no valor do improviso, porque na terra que eu piso eu dou conta do recado. Eu faço verso rimado, eu sou bom no improviso, tiro o verso do juízo sem precisar decorar. Aqui eu quero saudar a minha filosofia com muita boa energia. Aqui eu já tô saudando, por esse mundão afora a gente vai viajando, o sanfoneiro tocando, mostrando o nosso talento. É Moacir do Nascimento
talento. Esse cabra aqui é bom, o cabra da acordeon. Por isso eu quero lembrar, ele é espetacular. Por isso ele que tem brilho e também é o meu filho, cabra que sabe tocar. Aqui eu quero mostrar a cultura muito forte do Rio Grande do Norte. Veja que coisa legal, a nossa linda Natal. Quem vem aqui se agita, nossa capital bonita, no bonito litoral, terra do sol e do sal. Por isso eu vou avisar, turista do mundo inteiro, vem aqui pra visitar. Aqui eu quero mostrar, repentista pouco erra. Tem shot e tem cultura, tem repente, pé de serra. O repentista aqui não erra e eu vou homenageando, através do improviso, meu estado viajando. Aqui eu quero saudando, na nossa literatura, falar da nossa cultura, do estado potiguar. Uma terra maravilhosa, isso é o meu lugar. Por isso eu vou avisar, do repente eu acredito, o meu estado é bonito, eu lhe amo de paixão. Tenho o estado guardado no fundo do coração, minha terra é perfeição. Um estado competente é a terra de Moacir, de Moacir do repente. Aí um recado a essa gente, aqui eu quero dizer, quem não conhece Natal, vem aqui pra conhecer. Olha que tu vai saber, eu juro que eu acredito, tem muitos pontos bonitos para você visitar. Tem praias maravilhosas pra se deliciar, por isso tu vem pra cá, veja que a gente não erra. Vem conhecer minha terra, minha querida Natal, terra do sol e do sal, da minha literatura, do forró e da cultura. Então eu vou convidar o povo do mundo inteiro pra vir aqui visitar. Por isso eu quero chamar esse povo tão gentil, vocês de outros países, a vocês do meu Brasil. Sentimos um orgulho mil em poder lhe receber. Quero convidar você através da literatura pra conhecer meu Nordeste, meu estado tem cultura. Na nossa literatura, meu repente verdadeiro, aqui vou apresentar esse grande sanfoneiro, falar do Nordeste inteiro, esse jovem de talento, o Moacir Nascimento, que toca com muito jeito, puxa a sanfona no peito, faz a bichinha chorar. Olha, eu vou lhe avisar, que esse aí toca com brilho, esse aqui é o meu filho, um cabra que toca bom, puxando um acordeon. Ele é inteligente, pois Deus me deu de presente um filho para tocar, e eu vou homenagear. Obrigado, minha gente, é Moacir Nascimento, e eu Moacir do repente. Obrigado, minha gente, aqui é Moacir do repente, e Moacir Nascimento tocando a sua sanfona maravilhosa e mostrando para o mundo inteiro a nossa cultura do Rio Grande do Norte. Thank you.